Tem que filmar a senhora sentada, tá? É. Olha a malassada aqui, ó. Malassadinha, olha aqui. Nada comendo, Edinha comendo a malassadinha, malassada. Ó, oh, é malassada aqui, ó. Ai, é, não. Gostosa toda. Cadê ainda? Deixa eu ver se sobrou aqui na. Olha. Que delícia, malassada de Alaide. Vendo aí? Meu povo. Aí, se sentou. Ó, oh, sentadinha, almoçando. Esse celular meu, comecei a filmar na piscina lá. Semana passada, foi embaixo lá. Que lugar bonito, nada aqui. Caramba, não, que lugar. Eu tentando desligar e não consegui lá, o vídeo. Enganchou. Travou o meu de vez em quando, trava. E é o novo, né? É, novo. Todo mundo comendo a malassada. Todo mundo. Ela tá comendo um pouquinho, olha. Mas sim. Um pouquinho. Malassada de mãe aí, ó. Nota 10. Diga aí, dê uma nota aí. Rapaz, o máximo da nota eu dou, o máximo. O máximo dos números. Dê uma nota. Eu não vou falar número porque é infinito, né? Eu digo o máximo das notas. O máximo é uma de 1 a 10 a 10. E é um dom, só ela tem esse dom de fazer malassada. Não, é. Pronto. Entenderam aí? Entenderam aí, não? Pronto. Não adianta nem pegar a receita, porque não vai ficar igual, não. Nem fica adianta. Não. Fica não. Entendeu? Fica não igual, não. Não adianta. A receita é o amor. É, é o amor. É. Dica aí. É verdade.